Olá, meu nome é Matilde Carcheschi Zanetti. Sou artesã desde 2008. Hoje iremos fazer uma caixa de MDF com uma decoração que imita couro. Essa é a caixa que vamos fazer. A Jéssica, minha assistente, está trazendo para nós para mostrar como será a nossa caixa. Falso couro. Agora iremos apresentar a lista de materiais que precisamos para a nossa caixa. Você vai precisar de uma caixa de MDF crua. Se estiver pintada de branco, não tem problema. De um verniz acrílico para fazer o acabamento envernizado da caixa. Rolinho de espuma para ajudar a sentar mais a tinta durante a pintura. Espátulas, uma pequena para aplicarmos a massa corrida e outra grande para apertar a figura no final. Dois tons de tinta, de preferência à base da água, para que possa diluir em água um pouco. Essas cores são a gosto, mas precisa ser tom sobre tom. Por exemplo, preto com cinza, roxo com rosa, vermelho com laranja. Eu vou utilizar marrom e laranja. Pincéis para pintar a caixa e outro para aplicar a cola. Um trapo velho para fazer o desenho de couro. Esse trapo deve ser umedecido com água. Cola branca para colar a figura, se caso optar por uma. Um extenso que imita costura, que iremos usar com massa corrida, que vai ficar em alto relevo. Cola de silicone para colar apliques e os pezinhos. Apesar que alguns pezinhos têm parafuso, mas a cola fixa melhor. Um pouco de massa corrida. Um pano para limpar a caixa antes de pintar. Fotos ou figura para colar na caixa. Ela também fica bonita 100% couro. Pés, puxadores e apliques se for a sua escolha. Pois depende do modelo da caixa, talvez você não precise deles. Vamos começar nosso trabalho. Vamos desmontar a caixa. Tirando os parafusos um por um. Nossa caixa desmontada, vamos passar um pano para tirar alguma poeirinha que existe sempre nas caixas. Além de você fazer uma boa pintura com pincel, você pode utilizar uma máquina de alta pressão, faz um bom acabamento. Agora vamos iniciar nossa pintura. Passando bem passada, a tinta já é diluída com água, fica mais fácil da gente passar na caixa. Tinta pura fica um pouco grossa. Passa, agora pega o rolinho, dá uma passada para assentar bem a tinta, ela fica bem lisinha com o rolinho. Passando bem a tinta nos cantinhos, que ela absorve bem a tinta fica meio apagadinha. Passando o rolinho de novo, aonde nós passamos com o pincel. Agora vamos para o outro lado. Está pronta a nossa caixa por dentro, agora vamos pintar a tampa do mesmo jeito,
com a tinta amarela, na verdade tinta laranjada. Agora vamos pintar por fora. Mesmo processo. Tinta e rolinho. Continuando o mesmo processo, até nós acabar a nossa caixa de pintar com uma demão. Está a nossa caixa pintada, precisamos fazer umas três de mão, deixar secar. Vamos deixar, a Jéssica agora vai levar no sol para nós secar. Como já tem outra caixa pronta, seca, com duas de mão e um lado feito falso couro. Nosso trabalho vai ser feito desse jeito. Agora vamos fazer o falso couro. Para nós vamos abrir nossa caixa na lateral, coloca um pedacinho de fita crepe para segurar para ela não abrir. Falso couro, um paninho velho molhado, torce ele bem enroladinho. Aí agora você vai passando a tinta marrom com o pincel. Passar marrom agora em cima, pode passar bastante tinta. É
Essa tinta marrom também é diluída em água. Bem fácil de passar. Agora pegamos nosso paninho, torcemos bem e flexionamos e viemos a direção acima, forçando para baixo sempre. Aí faz esse movimento em cima da tinta. Continuando, mesmo processo na lateral. De novo com o paninho torcido, você vem, aperta, vai apertando, subindo meio enviesado. Se tiver sujo, você vira o paninho, torcido de novo, flexiona. Agora vamos para o outro lado. Passa a tinta marrom primeiro. Mesmo movimento, apertando e subindo. Apertando bem, sempre flexionando bastante. Quanto mais você aperta, mais bonito fica o desenho. Já fizemos os dois lados. Agora vamos fazer as laterais. As laterais justamente para onde que a figura vai ser posta, não aparecer a parte laranjada. Em cima é só fazer um acabamento, não precisa colocar muita tinta não. Agora vamos fazer o stencil com a nossa costura. Essa parte já secou lateral. Agora com stencil, vamos pegar uma espátula e a massa corrida, vamos passar. Tem massa de moldurar também, fica de sua preferência quem gostar de uma ou de outra. Os dois trabalhos ficam bonitos. Direciona, na lateral vai passando. Com cuidado, retira. Tira o excesso da nossa fita. Ergue lateral um pouquinho para não estragar onde você fez. Passando. Tira o excesso, dá uma limpada, senão lambuza toda a caixa nossa que fizemos a lateral. Vira a caixa na lateral de novo. Posiciona sempre uma combinando com a outra. Thank you.
segura com os dedos para não se mexer. Ergue com cuidado. Vamos fazer lateral do outro lado, porque daí ela seca e não estraga a parte dos cantinhos. Sempre temos que limpar, senão ela suja a parte que a gente vai fazer. Tem uma distância que você possa usar, pode usar mais para dentro, mais para fora, mais na lateral. Tudo fica a critério da pessoa que quiser. Tira o excesso de novo. Nosso estêncil. Passa pano de novo para limpar. Fazer a parte de cima, que já a parte lateral está um pouco mais seca. Sempre tirando com cuidado. Limpa de novo. Processo toda hora repetindo o mesmo processo. Agora só falta as duas partes laterais. Posiciona na lateral, mesmo processo. Está feita a caixa com o nosso pontilhado. Estragou um pouquinho aqui, vou refazer. Quando não seca direito, ela estraga um pouquinho. Tem um pedacinho que foi estragado, vamos refazer. Posiciona no mesmo lugar, os buraquinhos que temos aí, e colocamos o restante da que falta. Pronto, está nossa caixa pontilhada, toda com costura. Agora vamos colocar uma figura em cima da nossa caixa. Eu escolhi essa aí, a nossa figura. Posicionar sempre, olhar para ver se coloca a parte da frente com a abertura da caixa da frente. Vamos colocar cola branca mesmo. Cola branca passa bem esparramada. Ela tem que estar ficando sem e um pedacinho que falta de passar, senão ela não cola direito.
temos que passar em toda ela bem passada. Observar ela para colocar na direção correta. Posicionamos em cima, canto com canto. Pegamos um plástico agora, qualquer plástico aí. Pegamos a espátula grande, flexionamos do meio para fora. Do meio para fora, flexionando. Pode apertar bastante. Vou dar uma olhada para ver se ficou bem colada, se não ficou com bolhas, com ar. Põe o plástico de novo, pega um pano e flexiona com a mão. Se caso ficou alguma coisinha, uma bolinha, sai tudo. Bem colado. Agora vamos colocar os pezinhos. Eu vou colocar um pouco de cola, que a cola adere melhor os pezinhos. Posiciono os pezinhos. Vou furando. Vamos pegar os parafusos, vamos colocar. São dois parafusos cada pezinho. De novo, fura ali. Dá uma furadinha só para o parafuso entrar mais fácil. Mais o último nosso pezinho. Aqui está nossos pezinhos colocados. Agora vamos colocar o nosso puxador. Na verdade, precisamos colocar primeiro as dobradiças. Dobradiça já tem os parafusinhos, então é fácil de colocar os buraquinhos.
buraquinho fecha um pouco com a tinta, aí tem uma dificuldade de entrar o parafuso direito. Isso que é bom, abrir de novo um pouquinho. Agora vamos para a outra dobradiça. Sempre observar se ela está bem colocada, canto com canto, para não ficar torta. Tiramos nossa fita e está nossa pronta nossa caixa. Agora vamos colocar o nosso puxador. Eu já fiz o buraquinho em casa, na nossa caixa. Parafuso, a gente enrosca o puxador. Tá apertada no nosso parafuso. Está nosso puxador, a nossa caixa. Agora vamos colocar umas cantoneiras. As cantoneiras eu pintei já na cor marrom. Vamos colocar na lateral. Vou pegar a cola. Sempre posicionar nos cantinhos para não ficar torto, sempre olhar. Depois que cola, fica mais difícil nós acertarmos. Flexiona com a ponta dos dedos. Do outro lado já passei verniz. Esse aqui agora, na frente que nós fizemos, vou passar o verniz agora. Verniz geral, você passa na lateral, passa toda na caixa, principalmente nas costuras, elas ficam bem fixas. Com pincel mesmo você passa, ele é bem fácil de passar. Principalmente em cima da nossa costura. Agora do outro lado, mesmo processo. Cuidar para não cair nossas cantoneiras.
está a nossa caixa com falso couro, pronta, finalizada, por dentro e por fora. A Jéssica trouxe para mim já a caixa pintada. Essa caixa nós vamos fazer ela com motivo de Paris, toda ela envelhecida. Os materiais que vamos usar são uma caixa pintada, eu trouxe já pintada para ganhar tempo, um envelhecedor de betume, pincel, espátula, um pratinho de isopor para nós colocar o excesso, o estêncil do motivo desejado, eu escolhi Paris, a massa corrida e recortes a laser. Nós vamos envelhecer a nossa peça com o gel envelhecedor. Pega um pouco de tinta, coloca na forminha, bate o pincel e tira o excesso e vai pintando de fora para dentro, puxando para o meio. Os cantos sempre deixar mais escuras, a gente vai envelhecendo, sempre tirando o excesso do nosso gel envelhecedor. Essa caixa tá bom de pintar porque tá super seca, deixei de um dia para o outro. Aí tá fácil de trabalhar. Sempre batendo bem o pincel para tirar o excesso. Vai passando, envelhecendo. Deixar os cantos sempre mais escuros. Vai passando. Esse gel envelhecedor é na cor tabaco. Escurecer mais os cantos para ficar mais fortezinho um pouco. Agora vamos trabalhar em cima, mesmo processo. Sempre puxando mais para dentro, deixando as laterais mais escuras.
sempre a mesma direção. Esse gel envelhecedor, ele é bem fácil de aplicar. Com um pouquinho só na ponta, ele esparrama direitinho. Não é necessário molhar, nem colocar água. Ele já vem pronto para ser utilizado. Sempre tirando o excesso. Agora vamos virar para o outro lado. Sempre puxando para dentro, envelhecendo as partes mais claras. A tampa de cima já está pronta, eu vou fazer a parte de baixo, mesmo jeito, de dentro para fora. Agora vou para o outro canto, mais uma lateral. Thank you.
Mais uma lateral. Reforçando os cantinhos para ficar mais escuro. E a parte de baixo também ficar mais escura. Deixa bem mais escuro os cantos laterais. Agora vamos fazer a parte de baixo. Sempre um pouco no nosso pincel para não ficar muito exagerado. Mesmo processo. Puxando com o pincel para baixo, o que tiver de excesso vai saindo do pincel. Reforçando os laterais para ficar mais escuro. A nossa caixa envelhecida. Agora nós vamos fazer o estêncil. Motivo Paris. Vamos posicionar bem no central o que a gente vai colocar. Vamos colocar a torre lateral e a nossa bicicleta na frente. Temos que, antes de fazer, colocar ela para a gente ver como é que vai fazer. Uma posição legal.
Vamos centralizar nossa figura de Paris. O meu peito estragou, tem que colocar no meio, direcionar. Vamos só tirar essa figura aqui e a palavra Paris. Arrumar a direita aqui para não ficar fora do foco. O nosso P. Segura com a mão. Se quiser fazer uma passar na fita lateral para ficar mais seguro, pode passar. Pega a nossa massa e passa de meio, do meio para fora. Pega do outro lado, passa em cima da figura de novo, para baixo, pegando a palavra. Se você quer que o alto relevo seja maior, deixa a nossa corrida mais alta, fica bem mais alto o desenho. Pronto, agora tiramos a fita. Com cuidado, ficou nosso P, para não estragar. Se aparece alguma sujeira, sempre bom limpar. Voltando agora a posicionar a nossa bicicleta e a nossa torre. Nossos recortes a laser. Essa torre eu vou passar um pouco de envelhecedor para escurecer um pouco a nossa torre, ficar mais escurinha. Passar duas vezes no nosso gel para fazer um realce mais forte. Nossa bicicleta também, vamos melhorar ela. Vamos dar uma retocada um pouquinho mais de gel. O gel envelhecedor para ficar mais forte um pouquinho. Recortes a laser, já tem umas manchas mais escura, mais clara. Ela fica com um espectro de sombra mais escuro, mais claro.
vamos passar mais uma vez, para escurecer um pouquinho mais. Vamos posicionar ela na nossa caixa. Agora vamos colar a nossa bicicleta e a nossa torre. Posicionar ela embaixo, em lateral, e a bicicleta do outro lado. Posicionar ela, flexionar um pouquinho para colar. Vamos fechar a nossa cola. Com o pincel sujo, vamos escurecer um pouquinho mais. Não precisa nem colocar mais o gel, só passando ele. Só puxando nas laterais, vai escurecer mais um pouquinho. Só o que tem no pincel é suficiente para nós passarmos de novo. Passar nas laterais um pouquinho mais. Sem colocar nada mais de tinta, só com o pincel. Pronto, tá terminada a nossa caixa. Está aqui minha caixa pronta, com recovelhecida, com estêncil, com recortes a laser, dentro rosa, e ela ficou toda envelhecida, por fora, as laterais. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado. Até a próxima.